Fogueira que vocês veem aqui ao fundo faz parte de uma das festas juninas mais importantes e maiores do sul do Brasil. É a sexta edição do Arraiá da Vovó Ondina, que reúne os familiares descendentes de Domingos Ricardo dos Reis e Ondina Modesto dos Reis e também os seus amigos. Uma baita festança comemorando São João. Conhecer o seu Domingos e a dona Ondina. Muito. Como é que significa, o que significa para o senhor estar colaborando com essa festa que reúne os seus amigos e parentes? Ah, isso aí para mim é um orgulho para o seu Dominguinho, a dona Ondina. A gente chegava aqui e recebia a gente com muito prazer que eles recebiam a gente. Então isso aí é uma lenda que a gente tem para lembrar deles, né? E o senhor doou a lenha ano passado para fazer a fogueira, doou novamente neste ano. Como que o senhor se sente em relação nessa contribuição para essa festa? Muito feliz de contribuir. E quando eu puder, sempre estou contribuindo. Participar dessa festa e organizar essa festa é um privilégio, na verdade, porque é um legado, é aquilo que a minha mãe, a mãe dos meus irmãos aí deixou de herança para nós como recordação, como festa, por exemplo, porque ela deixou tantas outras coisas boas, mas isso festivo, um movimento festivo, é privilégio de poucos organizar uma festa como essa. É muito legal ver essa união da família, que eu não tenho muito na minha, e é muito legal porque eu só conheço a família do Maicon, especificamente tipo, a mãe dele, o irmão dele e ele, então foi muito legal tipo, conhecer todo mundo e como é cheio de gente. Tá gostando da festa? Eu
tô, é bem divertido, é muito legal a montagem, porque eu tava desde cedo hoje, então eu vi montando tudo, as coisas, a fogueira também, muito legal. Campeia lenha pro fogo, desperta o chivo na barra, arruma a tempestão, mate a quenta nos carreteiros, depois de luxo chinchado, seguindo estrada parceiro. Picando a manta de charque, arroz na panela preta, é receita moda antiga do rangido da carreta, mateando e contando causos de bailantas e carteta, do engraxado de moda, com freio a manta de canha, dando um tempero especial. Desperta o chivo nas varas, arruma frente, toma até aquele arroz carreteiro. Depois de bucho chinchado, segue na estrada brasileira. Essa festa significa para nós continuar a tradição que a gente teve e sempre teve com a avó, né? Continuar isso que eu acho bonito, né? E tentar passar para os nossos filhos, né? E confraternizar com os amigos que são nossos vizinhos, são o pessoal que a gente traz aqui, que são nossos amigos que trabalham com nós, tem o pessoal que trabalha comigo que está aqui. E assim vai indo, né? Tu trouxe uma pessoa, eu trago alguém, e assim a ideia é a gente se unir e fazer acontecer a festa, né? Vale todo o trabalho, então, que vocês têm de meses aí organizando. Vale, vale a pena. No final tá aqui, né? A gente tá junto aqui e rever as pessoas que a gente quase não vê, os primos, né, na real, e os amigos também. E essa é uma oportunidade que a gente tem de rever as pessoas. Continuar o sonho da nossa mãe, da minha mãe, do meu pai, que a minha mãe, antes de morrer, pediu que a gente se reunisse, fizesse. Ela iniciou a festa junina e ela pediu que continuássemos, para que a gente pudesse se rever, se reunir com os amigos, com os parentes. Ela sempre falava assim, que se reunissem os amigos, os parentes, os amigos dos amigos. Que a gente não se reunisse só para velório, mas que a gente marcasse essa data. E ela começou e a gente se reunisse sempre na festa junina para celebrar a vida. Eu não sou líder, às vezes até as pessoas me colocam como achando assim, ah, aquilo lá tem que falar com o Fernando, não sei o quê. Eu gosto assim que prefiro que todo mundo se interaja, se una, para que isso daqui continue acontecendo. Isso eu acho que é uma colaboração de todo mundo que está aqui, né? Uns mais, outros menos. E épocas em que, de repente, um pode se doar mais, o outro, né? Vamos ajeitando as coisas para que a gente não se encontre em outras ocasiões e que a gente possa se reunir em motivo de festa, de alegria, para todo mundo confraternizar com parentes e amigos, que a gente hoje não tem mais tempo, né? Com esse negócio de tecnologia, de muita informação pela internet, coisa assim, a gente está perdendo um pouco desse contato humano, do calor humano, de conversar, de dar um abraço. Aqui não pega telefone, então as pessoas têm que se desligar e aproveitar para se encontrar e curtir com todo mundo. Eu acho que assim, o meu papel aqui é tentar aproximar as pessoas. E quanto mais gente pegar junto, maior vai ficar e melhor. Hell no.
gaita e dou uma tocada, coxilha e coxilha, fazer. Eu acho legal porque tem reunir bastante as pessoas e a família e várias gerações. E tem saudade da vovó Ondina? Tenho, eu gostava bastante dela. Ah, eu gosto da família aqui, do pessoal. Eu conheço o Fernando faz anos, né? A gente se criou junto. Ah, eu gosto da família, né? Principal. É, tá sendo a primeira vez que eu venho aqui, mas bem bacana. A galera bem receptiva e tal. Como diz o meu amigo Márcio, sensacional. Sem palavras. Festa de primeira mesmo, bem familiar. Eu tô adorando a festa. E pretende voltar ano que vem? Olha, não só ano que vem, como os outros também. Uma festa muito interessante, de confraternização, de pessoas que não se conhecem acabam se aproximando através da festa. Para vocês, no caso, que não conheciam a família, estão gostando? Nossa, muito. Somos muito agradecidos por estar vindo aqui.